pode perder. Nós vamos agora com esta mesma alegria, com essa emoção, com esta energia maravilhosa, receber em nosso palco, pela primeira vez aqui no Festa Sertaneja, sob o comando do padre Alessandro Campos, aqui na Gazeta, a nossa querida rainha da música sertaneja, Jaine, vem pra cá, Jaine! Segura! Recordo com saudade seus encantos recebi, perfumada flor bonita. Me lembro de uma vez, a conheci no campo muito longe numa tarde. Hoje só ficou saudade desse amor que se desfez. Assim nasceu o nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei por que esta flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor, assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque ele vem meu coração. Só ficando dentro do meu coração. Mas apesar do tempo ter passado, nesta vida sua lembrança palpita na minha triste canção. Assim nasceu o nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei por que esta flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor, assim me fez compreender o que é sofrer, porque ele vem meu coração. Assim nasceu o nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei por que essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor, assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque ele vem meu coração. Aqui na Gazeta e nas palmas da mão, tchá, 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 tchá. Segura, Jaine, que hoje a festa é com você. Não adianta mais. Chega de sofrer, chega de chorar. Você abusou demais. Condições para continuar. Onde eu andei, você andou. Onde jurei, você jurou. Onde chorei, você chorou. Minha proposta você aceitou. Amei demais, você acusou. Meu coração você maltratou. Tudo que fiz você zombou. Do que eu era, nem sei quem sou. Pro inferno com o seu amor. Só eu amei. Você não me amou. Sertaneja. E o bom é que ela não para, não. Não dá nem tempo de respirar, ó. Tchá, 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 tchá. Segura, Jaine. Foi no baile em Assunção, capital do Paraguai. Quando vi as paraguaias sorridentes a vaiar. E eu
ao som de suas guitarras, quatro golpes a cantar. Galopeira, galopeira, eu também andei dançar. Foi num baile de Assunção, capital do Paraguai, quando vi as paraguaias sorridentes a bailar. Sou de suas guitarras, quatro guapos a cantar. Galopeira, galopeira, eu também entro em dançar. Paraguai, eu voltarei. Pra minha felicidade, Paraguai, eu voltarei. Que prazer receber você aqui. Que bom, né? Casa Nova. Pois é, tá, olha lindo só. Lindo cenário. Você já esteve aqui outras vezes. Outras vezes. E sim, olha, você não programas. Podia deixar de vir aqui, compadre Alessandro. Obrigado, Jaine. Você sabe do carinho, do respeito que eu tenho por você. Você é um grande nome da música sertaneja, da música feminina sertaneja. E nós começamos há 3 domingos atrás. Hoje é o 3º domingo. E estamos fazendo uma lista dos melhores artistas que já passaram por este palco. E você sabe que você sempre está na lista onde o Padre Alessandro vai. Eu tenho muito carinho. Obrigado. Por você, pelo programa, por todas as vezes que a gente cantou junto. É muito gostoso participar, mesmo porque a audiência está garantida, né? Pois é, isso sempre mesmo. Muito, muito parabéns mais obrigado. Uma vez pelo programa. Muito obrigado. E pela consideração. Obrigado, amor. E olha só, é o seguinte, além das músicas que vocês ensaiaram, que vocês vão cantar aqui, que são grandes sucessos, eu já vou pedindo algumas depois. Fique preparada, tá certo? Vamos ver. Mas vamos com uma próxima música, Mississippi? Simbora. Palmas pra Jaine, Mississippi. Segura, nossa, Jaine. Dizem que tem a minha cara. É a nossa rainha da música sertaneja cantando Mississippi. Ao vivo aqui no Festa Sertaneja. É só aqui. Não posso esquecer aquele amor. Foi lindo aquele sonho que vivi. Foi mais que um simples caso, foi paixão. Deixei meu coração tão distante daqui. O amor não escolhe a pode ser aqui ou em outro país. Pensei que era ilusão, mas me enganei. Eu me apaixonei, lá eu fui feliz. E bora, meninos! Mississippi, sempre vou
Jaine fazendo aqui ao vivo. Eu fico impressionado porque não é a primeira vez que eu tenho o privilégio de apresentar num programa de televisão a cantora Jaine. E muitas vezes, até nos programas de televisão, por conta da técnica e por uma série de razões, os artistas cantam dublado. Dubla. A Jaine sempre faz ao vivo e muito bem, afinada. Parece que eu tô escutando o CD. Uma banda maravilhosa dessa, né? Aliás, parabéns pela banda. Banda boa, né? Agora é o seguinte, eu estou há muito tempo à procura de um cantor Pra fazer a segunda. Pra fazer a segunda voz pra mim na banda. E eu gostei desse rapaz que canta a segunda voz demais. Não. Pode aplaudir esse menino aqui. A Jaine é... Todo programa ela traz um músico, um melhor do que o outro. Eu nunca vi um negócio desse. O Leandrinho canta muito. Eu tô preocupada, porque eu sei que eu vou perder ele rápido. Mas vai perder, não tenho dúvida. Porque ele é muito bom. Faz uma segunda voz espetacular. Seu nome é? Leandro. Leandro. Isso. Agora você usa uma touca porque você é careca? Deixa eu ver. Não. Ah, é que ainda tem um cabelão aqui. Cabelo, Leandrinho. Olha só. Esperto, né? E é grande, rapaz. É imenso. Olha aí, vamos soltar pra ver como é que fica. Ah. Olha aí. Pronto. Agora pra cantar comigo vai ter que cortar o cabelo, fazer a barba. Vai custar caro isso pra mim, padre. Pra ficar com a cara de santinho, igual do Felipe. Assim, ó que carinha bonitinha do Felipe, carinha de santinho. Será? Faz a santinho, carinha de Felipe? Anjo, Felipe. Justo, Felipe? Bom, arruma sua touca aí depois, porque uma das músicas que... Pode amarrar o seu cabelo, que depois que eu tirei, desculpa, viu? E pior que tem... Lembra aquela música? Debaixo dos caracóis, dos seus cabelos, uma história eu vou contar. Deixa eu ver. Tem lady aqui nem fubá. Muito bem. Parabéns, querido. Deus abençoe, viu? O balé parabéns. Também, adorei o balé. O balé. Muito chique o balé, hein? Panteras. Os nossos agradecimentos ao balé Panteras. E fique ligadinho, por quê? Porque eu vou dar um recadinho e volto aqui já já. Só um minutinho, que é mais ou menos assim. Palmas pra Jaine! Tchau! Nós vamos voltar com a Jaine. Vem aqui, Jaine! Opa! É nóis. Ah, vem pra cá, Jaine, aqui. Aqui no tapete da fama. Esse tapete aqui não é qualquer um que pisa em cima, não. É só gente grande igual você. Tô muito feliz em estar aqui. Obrigado. Nesse tapete. Vamos fazer o quê? Deixa eu pensar. Você vai escolher. Você escolhe a música que você quiser. Não, eu adorei os metais. Agora eu quero tudo com metal. É bom demais os metais, né? Muito bom. Não, muito e eu, hoje, e hoje eu ensinei... Em roubar. Hoje eu ensinei... Hoje eles vão aprender a dançar, inclusive. Tô pensando em roubá-los. Pode levar, porque agora, além deles tocar, eles vão virar bailarina agora. Bonitinhos. Qual que você vai querer agora? Canarinho, vamos? Canarinho, prisioneiro. Palmas pra lá. Yeah.
Jair, aliás, no seu mais recente DVD, você cantou essa música com sua mãezinha, né? Minha mãe Tereza. Dona Tereza, um beijo no coração da senhora. Deus abençoe. Aí, agora, como eu tenho um partner novo, né? Pois é, olha. Dispensei a mamãe. Um beijo pra mamãe Tereza, que deve estar nos assistindo com certeza. Obrigado pelo carinho. Posso mandar um abraço? Pode, pra quem você quiser. Você tem um convidado manda. Muito especial aqui hoje, dois convidados. Certo. Meu amigo cantor, o Vitor Hugo. Vitor Hugo, cadê? Vitor Hugo. Mostra foi o Vitor finalista Hugo lá. Do canta, The Voice. É? Isso, ele canta muito. Volta, vem aqui, Vitor Hugo, vem aqui você. Se é cantor, vem pra cá. Ele cantou comigo aquela música que o Mato Grosso e o Matias cantou Sem Você. Ah, é? Ele cantou com você? Cantou. E dá pra gente fazer um trecho aqui? Cadê ele? Corre aqui. Tá preparado, Vitor? Arruma o microfone pra ele. Vem cá, Vitor. Vamos aplaudir o Vitor. Pegamos de surpresa aqui na plateia. Tudo bom, Vitor? Deus abençoe. Lindo o seu texto. Vitor é muito religioso. Que bonito. A gente foi em Aparecida agora na quarta-feira. Que legal. Rezamos muito lá. Já é querido. E é o meu parceiro. A gente está junto com o Josimar Campagnolo, lá do Paraná, fazendo umas parcerias muito produtivas. Legal. É. Ele cantou aquela que você cantou com Mato Grosso e Matias. Sem você. Sem você. É. Vamos fazer que um trecho. Que tom que a gente fez. Vamos fazer. Quando o tempo anunciar que a saudade vai ficar e a esperança renascer no coração, aí então a solidão do teu olhar vai me buscar. No, I can't forget tomorrow. And I think of all my sorrow. Oh, I'll hate to death if then I let you go. And now it's only fair that I shall let you know what you should know. Nessas arrobadas, já passei por isso, viu? Ficou baixo, eu tava na plateia e sempre assim, tá o padre Alessandro na plateia. É claro que a gente não vai perder a oportunidade de ter um artista na plateia e não trazer pra cá, principalmente se for bom igual esse rapaz aqui. Vamos aplaudir, que ele é muito bom. Obrigado, gente. Parabéns. Obrigado. Deus abençoe. Obrigado, padre. Pode ser. Grande alegria estar aqui. Vamos ver um dia pra você vir depois aqui. Vamos, combinado, marcado. Tá certo? É. Obrigado, gente. Deus abençoe. Beijo. Vamos aplaudir. Bom, valeu, gente. Valeu, obrigado. E se a gente não... É o bom que quando a gente não combina, sai assim, fica bonito. Ó, eu vou pedir aquela, é o Beijo, é Beijo, Me Liga? Ah, é minha música nova. Essa é a música nova. É a da Fátima Leão. Exato. Aliás, Liga, eu quero... Beijo, tchau. Quero agradecer a Fátima Leão também pelo carinho. Logo, logo ela vai estar aqui, uma das maiores cantoras e compositoras aí dos últimos tempos, das músicas sertanejas, muitas músicas... Muito especial. De sucesso da Fátima Leão. Felipe, você lembra uma música da Fátima Leão? Dormir na Praça, da Fátima Leão? Dormir na Praça, como é que Marmol. É que toca? Em seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente, eu dormi na praça. E aí? Pensando no meu ar. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Essa da Fátima... Tem mais algum outro sucesso da Fátima Leão que você conhece? Qual? Andorinha Machucada? Que diacho de Andorinha Machucada que você não conhece? Essa eu não lembro. Ah, é? Ah, essa é antiga, essa eu sei, quer ver? Dei a ela minha vida, fui aberto, fui saída.
Fui amante, fui amigo, e ela fez isso comigo. Foi embora sem razão. Bateu asas e voou, e a saudade me deixou. Hoje eu sou a andorinha, que deitou aqui sozinha, procurando salvação. Essa é antiga, hein? Nossa! Foi lá no fundo do baú, essa daí. Tem muito sucesso. Muito sucesso, né? E a Jaine... Desde o final do ano passado, a gente enviou para as rádios de todo o Brasil e a nossa música de trabalho agora. Pois é, eu gostei porque no outro programa, lá na outra emissora, que eu não posso falar porque eu estou aqui, mas aliás, vocês sabem qual pique, aliás, haja pique, hein? Você dorme? Pois é, segunda numa, terça na outra, quarta na outra. O padre não dorme, né? Domingo na outra. E aí, você sabe que a Jaine estava ensaiando antes de começar o programa e eu achei a música tão boa... Que eu filmei, de vez em quando eu pego e fico assistindo aquele vídeo que você estava dançando, cantando, eu também. Vamos fazer ela? Vamos embora. É beijo, me liga, tchau, não é isso? Não, me liga, beijo, tchau. Me liga. Então, olha só, para você que está me assistindo, ligue agora. 0800-800-800, me liga, beijo, tchau. Se não der, pode ligar para mim também, viu? Sinto muito te dizer que não te amo mais. Tô olhando para frente, o que era nós ficou pra trás. Já lavei as roupas sujas entre eu e o coração. Com você ou sem você, conheço mais a solidão. Você foi um mistério, eu tentei desvendar. Se esse amor foi só poeira, chuva veio pra baixar. Entre risos e lágrimas, eu não sei o que é pior. Se o perdão foi passageiro, tchau. Cadê o barulho? Jaine tá aqui ao vivo. Me liga, beijo e tchau. Seu mais novo sucesso por todo o Brasil. Sinto muito te dizer que não te amo mais. Tô olhando para frente, o que era nós ficou pra trás. Lavei as roupas sujas entre eu e o coração. Com você ou sem você, conheço mais a solidão. Você foi um mistério, eu tentei desvendar. Se esse amor foi só poeira, chuva veio pra baixar. Seu bem, você meu mal.
Jaine aqui no Festa Sertaneja. Jaine, vem pra cá, Jaine. O que, que nós vamos fazer agora? Vamos lá. Nossa, nunca... Ó, quem tá cantando... Nunca tinha ouvido você cantar essa música. É. Complicado. Quem tá escolhendo essas músicas é você. Eu quero avisar o Brasil que quem faz a seleção das músicas não sou eu. É. É o Maestro Saulo. É. Depois, depois o pessoal fala que eu fico cantando bobagem no programa. A culpa é sua, viu? Seu corno. A culpa é do Felipe. Vamos lá. Eu escutei ele falando ali atrás. Pois então, vamos é. Puxar aquela. Qual vai ser aquela? A outra? O que nós vamos cantar agora? Outra de metal, que agora me apaixonei linda. Pelos seus metais. Ótimo. Então vamos aplaudir, vamos se recordar. Deus me ouvisse, com você, Jaine! Mandasse pra mim aquele que eu amo e um dia partiu, deixando a saudade junto no fim. Voltaria pra mim toda a felicidade, sairia do peito a dor da saudade, renascia uma vida a caminho do fim. Continua, daqui a pouquinho tem mais Jaine, lindo coral, bonito, parabéns pra vocês da plateia. Lindo, lindo. É, obrigada, impressionado. Meninos. Você, Jaine, segura. Vamos recordar um grande clássico da música sertaneja. Vamos decidir ser feliz. Fui mais uma na sua vida. Você não importa
uma grande dor. Você foi o caminho, a luz, o inferno, veneno, a cruz, o amor que perdi sem querer, me deixando muita saudade no meu peito, ainda invade a bondade de ter você. Vivendo o viver, tudo, tudo que tenho não vale você. Procuro uma forma ideal pra curar desse mal, mas nada, nada me faz te esquecer. Vamos comigo, vai! Você foi. Tínhamos combinado nada disso, é. Aqui o bom é bom fazer o programa assim, quando a gente descombina tudo. É muito gostoso, a gente bom, se sente em casa aqui. Legal. Jaine, aliás, durante todo o tempo você viu aí também o telefone, as redes sociais da Jaine. Isso. É, o show da Jaine também é de 500 mil pra cima. Quisera eu. A Jaine continua fazendo aqueles shows. Eu lembro que eu fui uma vez num show da Jaine, num rodeio, não sei se foi em Americana, se foi em Barreto, não me lembro agora, que faz um tempinho. Abertura, né? Foi a abertura. E ela num cavalo branco, meu filho, cantando, entrou no rodeio assim, show de bola, gostei demais. Mas tá o telefone. Continua fazendo abertura de continua rodeio, ainda, isso. Não é isso? E temos o Pocket Show e o show completo com a banda e tudo mais. Tem aí o telefone da Jaine, tá na tela da sua televisão. Maíra Produções. Telefone de contato, as redes sociais da Jaine, é muito fácil. Se quiser levar a Jaine com o padre Alessandro, aí paga mais barato, que tem promoção. Dobradinho. Aliás, você me prometeu o ano passado. É verdade. A gente não ia fazer Barretos a cavalo? É verdade. Eu num cavalo preto e você num cavalo branco. É isso aí, combinado. Obrigado pelo seu carinho. Eu te agradeço. Seu outro músico aqui, esqueci Leandro Barbosa. Leandro Barbosa. E nós vamos sair com o nosso programa, terminando com muita festa, com muita alegria, com muito barulho, mais ou menos assim, do mundo nada se leva. Querida, não sai de minha lembrança, aquela gente amiga. Vamos sorrir e cantar, quem está triste se alegra. A nossa vida é curta, dono nada se leva. Vamos sorrir e cantar, quem está triste se alegra. A nossa vida é curta, dono nada se leva.
panteras. Oi, tchau, tchau. E hoje arrumaram um balé bonito, ó. Duas moças bonitas, dois rapazes bonitos. Sorrindo às vezes com água, cantando com desespero, bebendo de todas as armas do nosso chão brasileiro. Sendo triste ou sendo alegre, eu adoro minha linda, cantando que conheci, a pena preta querida, terá sempre comigo o resto de minha vida. Vamos sorrir e cantar. Está triste, se alegra. A nossa vida é curta, nada se leva. Vamos sorrir e cantar. Quem está triste, se alegra. A nossa vida é curta, nada se leva.